são taticamente obedientes. Aí é o árbitro do combate, levante sua guarda, prepare seu fatality. E vamos nessa! Lua Santana aí no corner azul, corner vermelho pro Marcos Pirata. Trocação começa quente entre os dois. Foi pra cima o Pirata, soltou bem ali a patada de perna direita. E os dois clincham aí no cantinho. Tenta botar a luta pra baixo aí o Pirata, já conseguindo aplicar a queda. Caindo por cima, vai soltando a mão esquerda. 6 contra o torcedor, uma torcida eufórica do Pirata. Vai batendo no nariz. Ele vai tentando manter aquele joelho lá em cima do braço direito do Luan Santana, pra ele não ter defesa, né? Tingin chega ali no rosto do Luan Santana, que tá em apuros, alguém chama o Megazord pra ele. Vamos passando aí do primeiro minuto de combate. Tá por cima o Marcos Pirata, ali na meia guarda. Estabiliza primeiro. Escuta o fundo do corner, pedindo pra ele estabilizar primeiro, pra ele não ter pressa, pra ele não jogar por água abaixo aí, a boa posição que tem. A torcida vem junto com ele. Tá uma transição ali pro braço dele, o Luan Santana. Com uma posição reversa, agora o Luan Santana ainda com o Marcos Pirata por cima. Entra por debaixo, Geraldo! As emoções do Imortal UFC, a primeira edição do Imortal UFC. Guarda invertida ali, mas não tá muito boa a situação para ele não. Porque, ó, tá conseguindo se defender bem ali o Pirata. Golpear, né? Tá golpeando. Agora sim conseguiu sair do centro. Tava parecendo uma massa folhada ali. O Luan Santana. Tá todo dobrado. Conseguiu reverter ali a situação. Tá na meia guarda, tá por cima. O Marcos Pirata. Soltando bem ali a mão direita. O torcedor eufórico aí gritando o nome do Marcos. E agora a reposição, Geraldo. Por cima aí, Marcos. Já foi. Observa de perto ali o árbitro Roberto Pettini. Não é o caso dele mandar os dois levantarem, porque a luta está se desenvolvendo aí no Ground and Pound. Abraça a cabeça. Tem que tirar esse joelho, Pirata. Ombro na cara e tira o joelho. Vai apertando, vai sufocando. Isso aí. 3 minutos. Tentando a guilhotina ali, hein? Aí, voltou. Agora fica aí, Pirata. Fica aí agora. Tem espaço pra bater na cara dele. Bate no nariz pra ver se quebra. Então abre espaço e bate na cara dele. Vai. Isso! Numa posição ali. Bate mais uma vez no nariz e se quebra. De um aparente catagatame. Acabou fugindo da posição, saindo por cima o Marcos Pirata. No nariz. Tem muita luta aí nesse primeiro round. Olha pra onde ele vai bater. Joga a cabeça no rosto dele. Vamos passar a guarda de volta. Por enquanto, o primeiro round já atropelou aí do Marcos Pirata. Vai sobrevivendo o Santana. Vai. Tá tendo ação. Vai lá. Esgrima essa, Pirata. Boa. Agora vamos passar de novo. Tira, bota a cabeça no chão. E vai passando ali. Vai tirando aquele joelho ali. Ele tá amarrando embaixo, então bate. Tá amarrando, beleza. Ele tá amarrando embaixo, bate. Não, não vai gastar o gás, tá, Pirata? Vai dar devagarzinho e vai batendo nele. E bacana a gente poder ouvir ali o corner do Pirata, que tá do lado dele, né? Exatamente do lado dele. Uma posição bem interessante ali, o Pirata conseguindo ouvir todas as diretrizes ali do seu corner. Mais uma joelhada ali na costela, aí, vai. Você vai curtindo. Pirata, vamos bater agora. Vamos bater, Pirata. Quando faltar 10, você levanta um pouco, Pirata, e bate, entendeu? Quando faltar 10. 30 segundos. Vai. O domínio do Marcos Pirata, né? Faltam 30! E na linha guarda trabalhou ali muito bem. Vai! Quase chegou no carro. 10 segundos, você bater nele. Foi o domínio completo do
do Marcos Pirata nesse primeiro round, já antecipando aí 10-9, claro, para ele, né, nesse primeiro assento. Show de bola! Vamos fazer o seguinte, aproveitar essa pausa para a gente ouvir o corner dos dois lutadores. Respira, não fala nada, respira, respira primeiro. Primeiro começando você respira. Aí com o Marcos Pirata. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tranquilo, tá bem? Né? Eu quero que você continue no mesmo jogo que a gente falou. Por dar, tá? Eu quero que você abaixe o preto de Muay Thai. Vou lá, pega, você pega. Encurta a diferença com ele. Ele não dê espaço pra ele jogar o jab nem pra ele chutar. Continua batendo nele, bota pra baixo e volta. Tá? A mão entrou, ele sentiu. Ganha a posição e primeiro, depois bate. Pra botar, pra manter guarda. O ritmo, né? Continuar o mesmo jogo. A estratégia dele cortar é colocar pra baixo. É instante. Santana, vamos ouvir. Tem que ter joelho e tem que voltar. Olha, já não vai voltar o mesmo. Só não deixa de cortar, filho. É o guerreiro. E tá aí o Cristiano Marcelo, dizendo pra Cristiano Santana não deixar o Pirata encurtar, que vai querer colocar pra baixo. É um show de cobertura para você, é o Imortal UFC. Você ligado na tela do Esporte Interativo, na faixa nocaute, também no Space, junto conosco. Luta! No Arena Space, vamos nessa! Vamos para mais 5 minutos, é o segundo round, levante sua guarda, prepare os seus fatality, amigão. Pega, pega! Entrou bem a mão direita, sentiu, caiu o Pirata! Vai com tudo pra cima, Luan Santana. Apaga as estruturas. Alguém chama o Megazord pro Marcos Pirata. Luan Santana por cima. Já conseguindo aí o knockdown. Sensacional o pulo direito do Luan Santana. O Marcos Pirata tava vendo tudo como se fosse um caleidoscópio do Dudu Ferreira. Olha que knockdown, né? Aplicou um ótimo golpe ali na ponta do queixo. Agora tentando ali, tava tentando uma guilhotina, né? Ele está defendendo, tentando se recuperar o Pirata. Porque foi um golpe duríssimo. O Luan Santana foi muito perto do nocaute. Realmente, um ótimo início do primeiro round. Ouviu bem o corner, né? Não deixou o Pirata encurtar. E aí, ó, continua tentando ali a guilhotina. Livre o joelho e cai montando. E o Cristiano pedindo pra ele parcialmente encaixada. E o Cristiano pedindo pra ele liberar, ó, já caiu na matada. Boa! E ele já conseguiu. E agora a posição é muito cômoda pro Luan Santana. Muito cômoda pro Luan Santana. Tá por cima, tá na montada. Vai pra aquele upa, né, pro avanço de urso também. O Marcos Pirata é o que ele pode fazer nesse momento. Relaxa, calma, calma, não acabou a luta ainda, calma. Como é que ele tenta explodir? Calma, acabou a luta ainda. Muita luta nesse segundo round, 3 minutos e 15 para o Luan Santana, que ficou por baixo durante todo o primeiro round, Marco, trabalhar por cima nesse segundo Marco assalto. Abandona, coloca a mão no quadril. É, ótimo knockdown, teve calma ali, ouviu o corner, né? O Cristiano Marcelo pedindo para ele ter calma para liberar a perna e chegar montada, ele teve calma e conseguiu liberar a perna e chegar montada, está numa ótima posição, faltando aí 3 minutos, ele pode tentar um nocaute técnico, pode sair numa finalização. Uma ótima posição. Deixa ele dar as costas, filho. Você vê como é que espalha bem o frango o Luan Santana. Tenta uma outra vez por baixo o Marcos Pirata. Por pouco ele não deu as costas ali pro Luan Santana. Pro triângulo aí o Luan Santana. Perfeita posição, lindo trabalho do Luan Santana. Com 2 minutos e 20, agora é questão de tempo. Nem o Megazord pode salvar nesse momento. O Marcos Pirata que empatou e é fatality. Vitória sensacional de Geraldo Luan Santana Coelho. Te deu o sol, te deu o mar e conquistou o seu coração, amigão. Foi bem, isso aí. Grande vitória. Luan Santana, Fernando Ferreira, ele quer o seu cinturão. Uma grande atuação, né? Ficou em desvantagem no primeiro round de todo. Escutou o seu corner. Não deixou o Marcos Pirata encurtar. Conseguiu trabalhar muito bem a sua trocação. Já conseguiu um knockdown. Balançou o Pirata. E aí foi trabalhando com muita calma, né? Conseguiu, estava na meia com uma guilhotina desenhada. Pediu o corner, pediu calma. Ele teve calma, passou a guarda, montou.
foi trabalhando da montada com golpes e quando teve a primeira oportunidade já passou o triângulo ali, encaixou o triângulo. Uma grande vitória do Luan Santana. Vamos nessa então, pro anúncio oficial, resultado oficial na voz de Tom Munhoz. Senhoras e senhores, vamos ao resultado oficial da terceira luta do card principal. O árbitro Roberto Piccinini parou a luta aos 2 minutos 49 segundos do segundo round, declarando o vencedor por finalização, triângulo, Geraldo Luan Santana! Tá aí o Luan Santana! Vitória do Luan Santana, abraçando toda a sua equipe, todo o seu time. E a galera aparecendo aqui na tela do Esporte Interativo em comemoração bacana. Boa, galera, boa. Tira aí, Geraldo, Geraldo. Levantou nada, levantou nada. Levando o cheque de R$ 700 como vencedor do combate.